O prefeito de Barra do Rio Azul, Marcelo Arruda, assumiu novamente a Comissão de Municípios Sem Acesso Asfáltico da FAMURS, a Federação das Associações dos Municípios do Rio Grande do Sul, que representa os 497 municípios do estado. Marcelo Arruda é um dos representantes políticos que mais defende a causa do asfaltamento, pois seu município busca o acesso. A primeira reunião da comissão ocorreu na tarde da última quarta-feira. Segundo um levantamento da entidade, 57 municípios ainda do estado não possuem qualquer acesso asfáltico.